Sejam bem-vindos à Cozinha do Leão. A receita de hoje é super especial, super saborosa e super reconfortante. Ideal para a família toda, principalmente em dias frios. Ela é muito simples, ela é muito fácil de fazer, eu tenho certeza que vocês vão adorar. E não se esqueçam de curtir, comentar, marcar seus amigos e compartilhar as receitas, tá bom? E fala para mim já, comenta nos comentários a cidade de onde você está falando. É muito legal a gente saber até onde nossos vídeos estão chegando, tá? Faça esse favor para mim e ajuda a nossa página a crescer. E para começar, a gente vai precisar de 1 kg de ossobuco, tá? Se vocês não conhecem esse corte, eu recomendo que vocês vão no açougue e peça pro açougueiro. É um corte extremamente saboroso. Ele é especialmente para cozinhar, ele fica totalmente derretendo, tá? Ele tem um sabor bem parecido com a costela. É maravilhoso para fazer ele com a cebola, para fazer com refogado com legumes, fica simplesmente perfeito. Só que a gente tem que fazer uma limpeza nele antes. Ele tem uma membrana em volta do todo o corte, que é uma membrana que não derrete por nada. Você pode cozinhar por horas e horas, essa membrana continua, então a gente tem que retirar. Eu quero aproveitar e mandar um grande abraço para a Vânia Marques, de Juiz de Fora, para a Divina, de Goiás, e para a Josefa Fernandes, de João Pessoa. Então um grande abraço para vocês, muito obrigado por continuarem assistindo nossos vídeos e acompanhando a nossa página. Nós vamos precisar de 2 cenouras, tá? Picadas em pedaços bem pequenos, para facilitar bastante na hora do cozimento. Isso vai ajudar muito e o tempo de cozimento vai ficar realmente só para a carne. Nós vamos precisar também de 1 cebola grande, picada em pedaços também. Pode ser em pedaços grandes, não tem necessidade de ser pedaços pequenos, porque ela vai derreter com o tempo de pressão, tá? Então você pode deixar ela em pedaços maiores, sem problema nenhum. Vamos precisar também de 1 pimentão, não precisa ser um pimentão muito grande, mas vai do seu gosto. Preferência um pimentão vermelho, ele tem um sabor bem mais suave do que o verde, ou pode ser um amarelo também, fica a seu critério. E também vamos precisar de 1 tomate, picado em cubos. E agora a gente vai levar tudo isso para a pressão, tá? A gente vai colocar 1 litro de água na sua panela de pressão, que seja uma panela grande, para a gente poder adicionar 1 kg de ossobuco e todos os legumes picados. Tá, a gente vai deixar ferver isso por 40 minutos, até a carne realmente ficar desmanchando, para só no final a gente acrescentar a lentilha. Tá? Vamos temperar com 2 folhas de louro, 2 colheres de chá de páprica, 2 colheres de chá de ervas finas, 1 colher de chá de tempero sírio. Eu uso ele bastante, eu recomendo, é fácil de encontrar em mercados, se não você encontra fácil na internet, tá bom? E 1 colher de sobremesa de sal. Pode parecer muito, mas como nós estamos cozinhando 1 kg de carne, então é a proporção correta. Se for necessário depois, a gente pode até adicionar mais, dependendo do gosto pessoal de cada um, mas o ideal mesmo é 1 colher de sobremesa, a medida certa. Depois de cozinhar por 40 minutos, a gente vai adicionar 200 ml de vinho tinto seco, que vai realçar o sabor da carne muito, tá? É um ingrediente essencial para essa receita. Agora a gente já pode adicionar a lentilha, os 250 gramas, e deixar a panela fervendo por mais 20 minutos, tá? 20 minutos após pegar a pressão, isso é muito importante. Se for necessário adicionar um pouquinho mais de água, você pode colocar e o nosso prato vai estar pronto. É só você servir, fica muito bom para você comer com torradas, com pão, até mesmo acompanhar com arroz ou comer em forma mesmo de sopa, da forma que você quiser. Essa é uma receita muito especial, ela é extremamente saborosa, aconchegante e realmente ela é rica em proteínas, tá? Acaba sendo uma refeição bem saudável. Então faça, me conte nos comentários se você gostou, faça para sua família, eu tenho certeza que eles vão adorar.